Boa noite Maltinho! sejam bem vindos a mais uma noite fantástica que está de calor de Clash Royale Ora bem, hoje temos dois joguinhos, dois joguinhos importantes Para se eu não estou em erro deve ser os nossos últimos jogos antes da, da seguinte fase Hoje tenho o meu querido Titã para me acompanhar novamente Que já é da casa Boas noites. E não sei se o nosso Prezi vai, vai vir, mas vamos ver. Hoje vamos ter o ante 12 vezes o Destroyer tá. hã? Falaste, Tita? Nota, mais uma vez Estou a ouvir as cortes, Tita. Ah, é que... Mais uma live que está sempre. Alô? Presente. Ah, oh, Tita, tu estás aos cortes, não sei se é da NET. E aí? E aí são os jogos que nós temos hoje para ver. Com certeza vão ser ambos jogos bem disputados. E agora estamos ansiosos para o início deles, claro. Nós ouvimos aos cortes, eu não sei se tu, te, tu deves ter vindo abaixo, de deves estar com a net mais, mais lixada. Ah, é sério. É. A ah, é sério? Não, só ouvimos mesmo ah. a parte final. Oi. <laughs> Oh, oh, estás a dizer aqui um problema porque tem aqui falhas de net uh, é assim, sei, Pronto, o que eu estava a dizer era que. Pronto, a dizer que hoje é bem dois jogos que prometem ser bastante uh, disputados. Que vai ser o primeiro jogo, o mal também já está aqui na live. antes 12 contra Destroyer. E o segundo jogo vai ser Felipe PT contra Júnior. Há os jogadores mesmo claro, ou seja, tem tudo para ser. Uns excelentes jogos e bem disputadinhos, como tem sido até agora É verdade, sim senhora Hoje vamos ter grandes joguinhos para uma noite calorenta, digamos Pelo menos aqui no Porto estão 21 graus na, Às nove e meia da noite E um tempinho agradável é sempre bom para um joguinho de Clash Royale Não é? Sim, exatamente tá, só... Estás com cortes novamente, meu querido. Eu não sei se tu estás com algum tipo de problemas na net, mas fosse a ti. Se calhar tentava reiniciar o router, não sei, digo eu. Vai na volta. Porto! Porto! Que conseguiu ontem, pelos bichos, ganhar uh, ao. Um... Só pode. Olha a Nidia! Hoje apareceu, decidiu aparecer, não é? Olha a barra, como é que é? Estás fixe? Olha, infelizmente o caralhinho, sabes? Se não sou eu a dar calor aqui a, a Gaia, isto era, era parado. Digamos, não é? Uh, por sinal. Ora bem, vamos então fazer aqui a chamada à nossa equipa. Uh, as equipas já foram chamadas: Ant12 e Destroyer. E vamos ver se estão aí. Uh, é, é mais ou menos isso, oh, Totti. Por acaso, também estava a pensar mais ou menos numa situação dessas. O Titá deve ter. Eu não acredito. É fraco demais. É fraco demais. Totti, não posso excluir o. O Barra, porque depois temos. Uh, problemas com o... Uh, Contar a atribuir outra vez uh, o... Oh, como é que se diz? Uh, por isso eu vou recusar e tu vai ser tu ouvido os pontos porque assim, ok porque assim eu não consigo depois uh, acaba por ser complicado não é. Um... Ah, era para a Nidia Ah, ok, ok. Manda novamente então. Coitadinha. Ela ainda nem pouco falou e tu já estás a dar a exclusão. Eu não acredito. É fraco demais. Sim, senhora. Tá feitinho! Eu é que saí do Onar? Oh que caralho! Eu estou fodido! Ai Deus, meu livre Ai, que O que é que foi? Isto, isto saiu? Assim do nada? Pois, eu pensei que estava a falar sozinho para lá e afinal eras tu, estás a falar sozinho! What the fuck? <laughs> oh que caralho! já estava a ver o Lucas dizer que ainda tinha de abaixo e eu pensei, ó, oh, o Castanha é que foi abaixo, não fui eu não, mas alguma coisa se esteve a passar porque não, hum, eu estava a ouvir aos cortes, pode também ter sido, da minha né? eu também não me admirava, não diz-me uma ai. coisa uh, podes mandar-me mensagem para o do para ver se ele responde porque está visto Sério? que ele já está ah, cá jogo. só se tiver a ver o jogo ai, não acredito que jogo? O do Benfica, ai, isso é problema. Olha detega toda a gente. Deixa cá ver. Quem é o Formigas, caralho? É o Antes 12 É o Antes 12, é. Foda-se, porquê que lhe chamam de Formigas? Porque é Formiga, estás a ver? Antes é Formiga ah, hoje. Ah, ok. Está certo. Não tinha percebido a lógica. Só se ele tiver a ver o jogo do Benfica, porque do resto não ocorre mais nada que eu esteja a fazer. <laughs> e ele entrou, ele está aqui no clã. Queres ver? Ele está online? Queres uh... ver que eu disse? Que é que ele... Eu disse que tem a justificação aceito, mas é brincadeira. Agora, espero bem que... Não está online, só está a distrair. Ui, ui. Uh, Isto é um problema. Isto não era bem suposto a acontecer. <laughs> Já lhe dei tag na coisa. Passa alguém tira... Não sei se o Lins não está aqui, pois não, não Se o se assim, estivesse em cá e ligasse, porque está complicado Perdemos o antepouso Opa, é que... uh, deixem-me ver se é os outros jogadores estão... Uh... Espera, calma que entrou alguém online, DT só Eu voltei a sair. Oh, foda-se. O meu Discord <laughs> tá possuído, mano. E ele sai, <laughs> o caralho. Oh. Ah, é caso para dizer isto, malta. Só que neste jogo é Discord. Gente, esse jogo tá possuído. Ah, que caralho. Esta é morceu mandar. A... Este. Uh... Opa! A, a realidade é uma. Os jogadores estão aqui. Sabiam que às 9h30 começavam. Só está o Destroyer e o... o Junior. Ah, e o Filipe. Alto. O Filipe também está cá. Uh... Avança. Ok. Era isso que eu... Uh... Ai foda-se, agora não moves? Estás-me a ouvir? Ah, agora sim, yeah, agora oh, sim. Foda-se. <laughs> uh... foda ok, vamos fazer jogos. Ai, Quem passou foi o Destroyer. Jogo, vamos fazer. Uh, vitória do Destroyer. E vamos seguir para DT Júnior vezes Filipe PT. Boa! Seja bem-vindo! Já passámos um jogo? Não estava à espera, confesso. Também, não, sinceramente, não estava nada à espera de. Só acontecem estas coisas aqui no meu. No, no meu coisa. É impressionante. É tocas de canais. É trocas de canais, é troca de, de jogadores a sair. Ora bem, o Filipe já deu ban ao Canuier. Uh, Canuener? Uh, é aquele nome, é é, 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 é? é Torre É a é é Ok, tu, e deixa-me ver o que é que o DT vai opinar. A nível de bans, não é? Ora bem, deixa-me começar aqui a Predict. Começa já aí a perder, que depois vai ser já... só foda-se. Previsão: quem ganha e malta que gosta de o Benfica. PT? Vezes DT Júnior, DT Júnior é a malta que detesta o Benfica. O Benfica está a perder, malta. Infelizmente, contra o Marseille é. ou seja, o Ant perdeu e está a ver o Benfica a perder. Ou seja, mau sinal. Vamos dar aqui o jogo. É. Um, roller, roller um, vamos ter jogo aqui na é mesma. Uh, a única diferença é quanto o Ant 12 perdeu para o Destroyer, visto que não apareceu aqui às 9h30. Ainda esperámos até agora, Estamos a começar a arrancar com uh, a segunda volta. Eu não sei o que está a acontecer, mano. Bem. Uh... Eu estou aqui com problemas no meu Discord. Não sei o que é que está a passar. O fucking Discord está-se a passar. Mas vocês conseguem me... Uh, podes pedir? Uh, Deixa-me ver se é o Discord. Ah, estás-me a ouvir? Ah, sim, sim. Agora, sim, agora, sim. Yeah, mano, agora sim. Imagina, eu fechei o Discord e o gajo continua ativo. Oi? Yeah, imagina. É Para tu veres aconteceu mesmo. Tipo, e eu... já temos jogo. Já temos jogo. Tô vamos lá ver então. Oh, oh roller, vê se dás então depois daquele follow aqui no, no canal que está visto que ainda não deste. E já temos dois é, é. destruidores a correr para aí fora e já foram limpos. Aqui DT Júnior só está numa de defender. E atenção que eu só mandou os pelos até agora, DT Júnior. E atenção que os Robranca vão bater, vão bater os dois. Vêm os dois bateram. O Filipe já começa a conectar um excelente dano Parte do Filipe, parece ser um, um, um deck que ninguém vai gostar Que é um mk um Mk5 assim. ah, ah ok, então tu nunca tinhas foi uh, falado aqui no, no coisa. E olha aquele Miner ali a dar dano como gente grande E já estamos com um push por parte do, do DTA no lado direito é. Mas, atenção, que o Filipe deu bastante dano e vamos lá ver o é que é que ele tem. Os já... -te, só Totti, já saíram. Uh, foi tarde. Tinha de estar mais... Tinha de estar sempre assim atento ao castanho, porque o castanho é sempre assim para, assim para abrir. Isto mas... não, não falha. Ui, um, um golamo para cada lado. Mas... cada um daninho. cada um daninho. Parte. Olha aquele e, dragãozinho. Atenção, uh. atenção que foi quase ativação. Atenção que este, este mineiro... Deu uma volta a olhar a grande e saiu. E até só vem o Complombre, se vai ter mandado flechas, obrigado, ao bárbaros também uma boa solução. E já sai a Pyro Web para dar um bom dano, um dano considerável. Mas olha que o, o, o DT não está a fazer aquela jogada de, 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 para defender da ativação da torre. Não sei. Alto a falar nele e já está ativo! E já temos uma torre destruída. Enquanto isso, eu estou a tentar entrar novamente no Discord. Porque isto não está nada fácil hoje. Isto não está fácil com o Discord. Discord, pelos vistos, nunca é nada uh, comigo. E não está fácil. Não, não está nada fácil. Vamos ver se DT Júnior vai conseguir dar a volta à situação, aquele tornado para tentar desviar aquele, aquela firecrack. Mas estamos até push. Deixa-me já ver que eu vou tentar entrar para a tua beirinha Muita calma nesta hora O meu PC a é borrar-se por tudo que é canto Nem consigo abrir a merda do Discord Não sei que se lhe está a passar mas Há de dar alguma coisa Mais tarde ou mais cedo E já temos vitória para o Filipe Filipe dá sim o primeiro 1-0 um Ai Jesus, Mãezinha do Céu Eu não sei o que é que está a passar aqui, mas isto... Quem é que pediu o jogo só para me relembrarem? Uh, foi o DT, não foi? Por isso... Deixa-me mudar já aqui o... Jesus. Oh, como está o meu computador hoje? Meu Deus, nem deixa-me mexer Está aqui? É, ah. Mano, não sei o que é que está a passar, mas isto hoje não está fácil, tenho que -te dizer. Isto está, está a dar o breco, foda-se. Mano, para tu veres nem consigo alterar a puta da foda. se está aqui. Ok, é. 1 a 0. Mas vocês ouvem direito, certo? Já, o tio vem-te bem. A minha é que para de mover ouvir tipo, constantemente. Ah, não sei, mano. Eu não sei o que é que se está a passar relativamente aqui ao DC no meu PC. Também pode estar uh, cansado, não é? O computador já tem algum tempo. Mas é bom. Então para isso temos que fazer doações ao Castanho. Tem o PayPal dele disponível. Ou subscrições para planos destes evitarem-se no futuro. Pá, se tudo correr bem estaremos para, para isso. Ora bem... Uh... Quem é que pediu foi o DT, por isso, Filipe, PT, podes pedir. E deixam ver aqui a Predict, porque também temos que pagar aos nossos créditos, não é? Porque senão... Oh, mano. Ai, que a filha da puta. nossos espectadores favoritos, porque senão... E eles vão dar cabo da nossa cabeça. Está complicado. O quê? é? E atenção, já começou. Ah. E temos aqui um 2-0 para o Filipe. 2-0? Porquê? Ah! Temos um 2-0 para o Filipe por causa da torre. Torre nova usada. Pois é. Isto é ponto automático. Ora bem, 2-0 para o Filipe. 2-0, apá, ah, pode ser que eles entrem a acordo, não é? Vamos ver. Isto, assim, vai ser 2-0 para o Filipe. Já bem, que é? o vamos a acabar, vamos, vamos ah, acabar tá. a live em 10 minutos? Não me digam! Foda-se! É, isto tá, realiza... Um só, só, só na live do castanho, isto, pá, foda-se. Maldito! Hoje, hoje, hoje era o dia... Hoje Sim. parece que. Força, não, não, força. Fala, fala, fala. O Prezi tinha-me dito qualquer coisa no Discord, nem sei, nem vi. Tá tão... O PC está tão possuído. Uh... Isto não está fácil. Filipe, como queres fazer? Agora vamos ver qual é a decisão de Filipe. A oportunidade. É, também o Junior perguntou exatamente o mesmo. Ele disse que podemos repetir. Sim senhor, ok. Então voltamos ao 1-0. Voltamos ao 1-0. Pá, eu por mim... Ou seja, malta, mim... se vocês adivinharem o castanho com que a é indiferente. É se os dois concordarem... Sim. Maltinha, um beijo... atenção, vou dar a predict. Está a sair. Já sei mais uma predict, malta. Toda por castelos com força. Pois é, Kerstin, já te contaste a, a nova novidade? das vantagens de subscrições? Ah, ainda não, não. Te, podes falar. Podes falar. Ah, é. É. pois é, é malta. Para quem agora não é subscrito e quiser subscrever, vocês ganham uma super vantagem. Isto é uma vantagem. de outro mundo, ok? tem Essas <laughs> <laughs> é, vão descobrir quando de subscreverem Quem subscrever. Vai descobrir o que é. Vai ver. Ficar Foi... a conhecer esses novos stickers. Eu acho que porque, o problema... Atenção, eu já tive a ver uma vista da e são... Se... Bem atrativos para o eu... pessoal ter. Eu acho que o meu problema Sim. é ter o... Desco... o... devo ter o meu PC muito a puxar muito, sabes? E uh... acontece que se... E ao fechar, começa a deixar-te outra vez de ouvir. Estás-me a ouvir? Pronto, já fico. Hã? Eu ouço agora eu a as cortes que é que tem. Pois, era isso que eu estava a ver. Já, yeah, já. Yeah, eu ouço só que as cortes. Mas sim, eu consigo ouvir. Fantástico. Ui, os dois estão de lava Lá Lava. Um com pira técnica, parte do Júnior. E parte do Filipe. Ali com lava mais... Mais meta, digamos assim. Mas atenção, que o lava do, do Júnior está a avançar. Vai dar um daninho. E acho que as questões vão ficar bem iguais. É, Com equiparadas. Sem qualquer tipo mais de detalhes. dúvidas. E depois também Mas tenho mais calma. no fim de, deste jogo. Também vou ter outra novidade. Olá! Uh, uh, the Best não uh, Era para ser o Ant duas vezes Contra o Destroyer Mas uh, o Ant não compareceu Apesar de estar aqui no No, no clã uhum. E uh, o, uh, o Destroyer ganhou o 3-0 Por não comparência. Agora estamos no segundo uhum. jogo Literalmente no segundo jogo do segundo jogo Ora Nem mais Agora ficou o primeiro jogo o existência, Ruca, como o Castanho tem dizer. 3 já para o distrair por não comparecimento do lado que de certeza ficou bem. O jogo bem fica e distrito -se. Pois é, é. No palpite, Pá, pode, vai para o Loser Essa Breaker. É Olha aquela puxa naquela torre da direita e que deixou a 475 a torre do, do Júnior, meu Deus. Júnior hoje... volta a fazer push Ele mas aquele. Deixou a pedir a socorro. Sem dúvidas. E o Júnior não compensou muito o dar. Mas atenção que tem a atenção é a pior técnica. A pirotécnica vai ser... A atenção. atenção falhou a ativação por parte do, do Felipe E o Júnior equiparou o Castanha agora um bocadinho. Sem dúvidas. Bem mas... um ataque por parte do... vem um ataque por parte... Por parte do... E... Vit Vitória para é... o... Filipe. Torre, Felipe. Yeah. Torre Felipe. Eu, eu deixei de outra, ve... ah. outra vez a ouvir e... É, é uh... Não, fechou. Esta merda fecha do nada. Aleatoriamente. Hum. É esquisito. Eu não é sei, que... tenho que ver o que é que se está a passar. Depois eu trato disso. Agora também não me vou preocupar muito. E assim... Uh... O nosso querido Filipe dá o 2 a 0 para. E agora está numa boa posição. Tá, tá. 0. Mas atenção, que nós já vimos oh, malta é. a ganhar 2 a 0 e já a dar 2. a reviravolta para o 3 a 2. Uma coisa é se o Filipe der agora o, o 3 a 0. Opá, já não há nada a fazer. Uh, e pronto. Agora, se for 2 a 1, quem sabe, não é? O 2-1, um, aí a história já é outra. Acreditas que só, só nos jogos em transmitista é o comeback de 10-0 para 3-2. Foi? Eu não, por acaso ontem não vi como é que ficou o jogo dos do, jogos no canal do, do Paiva, mas como é que aquilo é ficou? É assim, o, o JC deu 3-0 ao Darker Lince. Também, o Castanho ah? ganhou, por isso. O João Carvalho deu 3-0 ao Darker Lince. É assim, se o Castanho ganha, eu também não admiro este resultado. E uh, o outro jogo que foi entre o Mix e o Demon ficou 3-1 para o Mix. Por isso é que o Lince já virou-se para a reforma, não foi? É, e ele agora. E ele agora é só coach. <laughs> Ui, levou O João vai... Carvalho também joga, não é? Mas levar assim é? 3-0 de do... um do jogador, Lim... nem sequer ah. água a beber, eu estou a ver. Ele nem teve tempo para respirar. E vamos agora para o terceiro jogo. Tua renova do Júnior. Já está feito. Yeah. É Atenção, Ivan. Outra vez. E a ele já. Atenção, com outro erro. E ele Porque já, renova... e ele já tinha aí. dito que, que desistia. Por isso, eu creio que vai ah, ser 3 pois, é que o 3 a 0. O 3 a 0 para o Filipe. E já está feita a live por hoje, pelos bichos. <laughs> live de meia hora, malta. Ou seja. Prático <laughs> 3-0, 3-0. Isto foi 3 a 0 sem espinhas, pá. É, é o que é. Vou na mesma questionar o Filipe como é que quer fazer. E vamos ver também quanto lá, Júnior. Vamos ver o que eles vão levar a dizer aqui no chat. Mas se for assim, é, é, é isto é uma live bastante rápida. Isto é uma live bastante rápida. Vamos lá ver o que é que diz aqui. Alto, afinal, ele diz que quer repetir. Vamos para o 2 a 0 Vamos embora. Ok. Filipe de mãos <laughs> largas. Diz que assim não dá pica e que vai deixar ele repetir novamente. E vamos que Aí. vamos. E lá vamos nós para a segunda repetição. Ou seja, que malta, quem empenha o árbitro castanho vai ter. Os bons benefícios. Isto é essa. Perdoa bem. Pá, eu, então, eu. Essa parte eu deixo um bocado para, para os jogadores. Para os jogadores porque... que... é assim. Acho bem também. É aquilo que eu também acho melhor. Porque às vezes pode ser assim mesmo sem querer. Por isso é perceptível. Opá, se fosse só por mim. Pá, duas vezes errar, distração. Ah, estava sujeito. me Está sujeito. Este... A terceira, não. A terceira é. É aplicar o castigo máximo, que é para o ponto inteiro. vamos é então para o terceiro, entre aspas, jogo. Isso é Pokes, parte do Felipe e Sérgio, parte do Júnior. Bah, pelos vistos. Vem aí algum deck especial para parte do Júnior, porque eu não estou a reconhecer. Parte do Felipe é um Pox Cycle clássico, um Terramoto. Talvez uma Tesla. Já temos o Predict Maltinha. Já estamos aqui um Predict. Sim, tudo a Ui, peca! Peca! É lá. Exatamente. Uh, é só que, que agora, não. porcos e ele, o, o mago elétrico, vai tentar defender aquilo. Que eu tenho uma série de dúvidas. Porque ele uma... gastou muito. Golam de elixir. Golam de elixir. Ui. Golem de elixir e servos sai tudo Ui, tudo muito, na bem mesa bem. é tudo na mesa e vai ser tudo perfeitamente defendido pelo felipe Ui. três espinhas. e até só aqueles esqueletos que podem avançar muito bem gastar a pior técnica e ele nem teve tempo para ativar o um, o seu ajudante não é né? E foi tudo. Ou seja, o Felipe saiu bastante na vantagem com isto, porque ele deu um push muito pesado do Júnior e ele deu bastante dano. Sem dúvidas. Aqui este deck do DT está assim um bocado duvidoso, mas olha o push no lado e da direita. Outro. E Vai será. Não, não ignorou. Não ignorou. Será? Olha a primeira -se torre ir e está feito. Primeira torre já está abaixo. Olha o puxo. É por... E outra socorro Puxe por parte do, um, do Júnior no lado esquerdo. Aquele Golem vai conectar. Calma, que atenção, aquela encomenda. Que o atenção, o Golem conectou. Atenção, conectou. E vai fúria. Sai fúria. fúria. Atenção, agora. Pode ser torre. Vai ser torre, vai ser torre. Vai ser olha torre. a torre, já está. Será que vai à segunda? A principal? Não. Não. Atenção, atenção o guarda-delito. Atenção, ao ar delito Que ele teve de defender olha, bem desesperado O Filipe. Atenção, que o Júnior de repente ali um. Como forte Mas também o Filipe agora O Felipe vai agora vai com tudo barato. Não vai deixar isso barato Obviamente Olha não aquele pode. terramoto ali Olha, olha Pode ter... ser portos por parte do Filipe Em breve Tô muito cuidado, vai ser claro de feitiços. E isto em princípio vai ser vitória para o Filipe Com o Spell Cycle Ui, ui, ui 96 é. aquela torre, Mãezinha então, Ele já Com uma coisa e ele já está a defender agora, com sim. tudo. E, e agora o... já está, a match para o Filipe. 3 a 0, meus queridos. 3 a 0. E assim passa para a fase seguinte, Filipe PTA. E já está, de ponto 3 a 0. Ablei duas revisões no VAR. Mas eu depois por confirmar o ponto. Exatamente. O Predict está. Não, Qualificado, muito... parabéns, Filipe. Bom jogo, DT. Ou seja, na próxima fase. E, ou seja, com isto, com isto já temos todas as fases definidas. que estás a falhar, pá. Tu não estás a atualizar a, a breca. Tu não utilizaste 3 g do destroyer nem nada. Pá. Ele ainda não está... atualiza. Ele está mais lento. É, hoje Maltinha! Não, não Antes, antes da de, de malta ir embora Porque esta live foi Feita em meia horinha uh, No domingo que Este domingo vamos, A Aliança Lusa em Brawl Stars Vai estar presente Numa liga Aqui de Portugal Com passagem Na Twitch da RTP Arena Olá Olá, lá, Valtinha! É, né? Nós entramos numa. Um, na Liga do. tinha aqui, aqui as regras prontas. Espera aí, é. antes de mais. Isto é a Liga de Portugal Challenge Brawl Stars 2024. Olá! E isto vai ser realizado das seguintes formas. Todos. todos os meses, no último. Terceiro domingo de cada mês, às 15 horas, temos um jogo de BO5 uh, com 3 sets. Resumidamente é mais ou menos assim: fases BO5 3 vezes. Resumidamente é assim que, que vai se realizar. Isto, o Monthly, que é o que eles lhe chamam, uh, nós ganhamos pontos as regras começam assim cada terceiro de, cada terceiro domingo de cada mês haverá um evento as equipas irão competir um, num torneio com um sistema de eliminação única single elimination em, em jogos A melhor de 3 BO3 com sets A melhor de 3 eu até pensei que era BO5 mas não para acumular pontos para o Grand Challenge esta competição será realizada durante um, um dia ao longo da tarde depois temos uma segunda fase, que é o Grand Challenge. Esta fase é composta por dois eventos. Primeiro evento online. As oito equipas com mais pontos acumulados ao longo de oito meses de competição irá, irão se defrontar no, uh, em um torneio de eliminação única, Single Elimination, com jogos à melhor de 5, match uh, BO, BO5, em, se, em sete à melhor de 3, BO3, até se apurar dois finalistas. O, o evento grande final: as duas equipas que se apurarem para as finais irão se defrontar num, numa final com jogos à melhor de 5, compostos por 7 já melhor de 3 também. A data e, e mais informações serão anunciados mais tarde. Por isso, a Aliança Lusa, em menos de um mês, está quase no top 200, com 900 capas de, no clube. E estamos a entrar neste preciso momento num, uh, numa liga de 3 de 8 meses, não é? E que tem um prémio Sim. para o primeiro lugar de 100 euros, segundo 60 e por aí vai. Por isso, maltinha, este domingo, a partir das 3 horas, por favor, venham, uh, venham dar uma forcinha ao nosso clube português, neste caso. Aos Aliança Lusa, que fazem parte da nossa família do Clash Royale. Para dar aquela forcinha lá na, no, na Twitch da RTP Arena. Porque parece que não, mas... Eu creio que da, da malta que nós conhecemos... Deve ser a única equipa a competir nestes formatos. Penso que sim. E a Ruka? Eu bom, tu gostei disso muito de muita informação. Também é normal que não se capte tudo mas estas informações provavelmente vão estar todas disponíveis no canal da Bol Stars, possivelmente. Acho que eu posso... deves fazer um anúncio, não Castanho? Depois nisso. Uh, vou, vou falar com o tempo. Vou falar com o pai, vou com o Barra para uhum. fazer mas o anúncio. É... Visto o impacto da impacto da coisa, acho que um anúncio é mais do que merecedora. Mas é suma, ok? Uh, todos os... os terceiros domingos de cada mês, por conta perceber. Exatamente. Vai haver uma primeira fase mas acho que é para já são é neste, neste longo destes oito meses é uma fase ok vamos ter a cada terceiro de cada domingo de cada mês não é por isso jogamos este domingo no próximo mês no terceiro domingo nós voltamos a jogar se não formos eliminados não é eu creio não não somos eliminados nada fazemos pontos e depois vais acumulando pontos quem tiver mais pontos Passa à fase seguinte. Acho que é mais ou menos assim que. É, é, em suma, para já, as expansões assim mais de imediato. É. Exatamente. Tem que ser a isso. Depois das segundas fases, depois também podem consultar essas informações extra depois. Resumidamente, este domingo, a partir das 15 horas, é ir é. para é. a Twitch da RTP Arena gritar pela Aliança Lusa para dar força aos nossos meninos. Isto é, sim. Eu não vou poder porque, e, e atenção que eu sou o, o jogador substituto da equipa, Olá. Olá. e um, vou, vamos uh, voltar a fazer jogos de arbitragem, por isso não vou em princípio não vou voltar a conseguir. Mas pode ser que no próximo mês já consiga fazer uh, um joguinho, Sim. ou pelo menos tentar ah. dar o meu contributo para a equipa. O Caetano é o nosso coach e o responsável por nos estar a arranjar esta, esta situação. É muito graças a ele e, e, e à malta que quis tentar alguma coisa, não é? Por muito... não sejamos uns próprios players para ir além, mas vamos tentar. Já é diferente, já estamos a fazer muito mais que, que alguns. E surgiu esta situação, achámos interessante e, e pensámos em concorrer e tentar uh, mostrar a força da Aliança Lusa no Brawl Stars também. Donut, uh, obrigado por, pela companhia e até amanhã, bom descanso para ti. Uh, por isso, resumidamente, estas são as novidades que eu, uh, que eu quero dar. O Ruka. Poderia fazer assim um cartazinho com uh, a informar? Uh, eu, eu posso lhe mandar, se ele quiser, uh, o logo do, da Aliança Luso e alguma das informações, se ele tiver tempo também. Portanto, não é? Também para não nós não. pedirmos ao ao ou ao Barra para nos fazer uh, o anúncio, porque acho que é. É bem morcido. Acho que é... que é isso que nós precisamos. É que a comunidade... A nossa comunidade, Quinto Império... Vá para lá fazer barulho. ajudar uh, a equipa... Uh, a fazer alguma coisa. Ou pelo menos tentar dar o seu melhor. Acima de tudo. E tudo o que vocês conseguem fazer já é muito bom. Ou seja, porque vocês são a única portuguesa, portuguesa... Portuguesa? Não. Representa. Pelo menos Sim, aqui no, é assim, do nosso server... No. Do Quinto é, Império. É o único que eu vou apresentar, por isso acho também que é merecedor da malta dar um pouco de valor também já é isso. Acho que é uma coisa que se serve dar valor. Sim, sem dúvidas. Uh, pá. Da mesma forma que se fosse o Clash Royale ou fosse outro jogo, Ai, também gostaria que tá. a malta viesse dar força ou nos informar, não é? Se for daqui é do certo. servidor, é só dizer: olha. Há, eu jogo PUBG eu jogo COD Mobile eu jogo League of Legends Wild Rift Pá, vamos para um campeonato vamos para um torneio podem uh, ir dar uma forcinha lá no chat Pá, parece que não mas uh, dá sempre uma força extra à malta e é, é espetacular Exatamente. por isso, maltinha eu não tenho mais nada a dizer as novidades eram estas muito obrigado a todos que estiveram aqui foi curtinha mas foi, foi boa. Tivemos aqui alguns problemas técnicos, infelizmente, mas é o que é. E, e depois também traz o problema do jogo, do, do Ant não estar presente. E pronto. É, foi uma série de acontecimentos que da próxima vez, de certeza, que não vão acontecer. Uh, por isso, Maltinha, beijinhos e abraços. E até amanhã. Até amanhã, mal. Tivemos na próxima live. Ah, assim, é que assim. Ah, que caralho. Pois dois jogos, Stress atrás de stress. Só conseguimos entender agora. Agora é que sim. Ah, que caralho. É que é eu é é esprecido-me, estar um dia para conspirar.